Mais um dia, bom dia. Ainda estamos aqui em Lake Placid. Hoje a gente pegou o carro, subiu aqui as montanhas para tentar ir até a. Aqui já é, né? Mas ir até mais ao topo, assim, do White Face Mountain. Só que chegamos aqui na área do pedágio e está fechado. Mas a gente consegue aproveitar bastante da vista, assim, da estrada, né? Da paisagem. E estamos mostrando para vocês aí um pouco. Como estava fechado lá em cima a montanha, a gente colocou para ir para um dos centros olímpicos aqui de inverno. E aí no caminho a gente deu uma entrada aqui numa estação de esqui, ainda não tem neve nenhuma, vocês estão vendo, né? Mas dá para ver um pouco da estrutura das pistas, né? E do teleférico que leva os esquiadores para as pistas. Então ali tem uns túneis, né? Do pessoal que vem descendo a pista aqui, ó. Aqui é a pista. Então a pessoa desce a pista ali, ela já pode entrar nesse túnel para daí sair aqui já perto das lojas que alugam equipamento de esqui, banheiro, tudo, né? A estrutura. Esse aqui é o coisa do teleférico. A pessoa vai subir nessas cadeirinhas, aí ele vai ir levar até lá em cima, no topo da montanha, o esquiador. E aqui desse lado, né, que eu mostrei uma parte ali, tem o centro todo de aluguel, tem um centro de aprendizado ali. A gente vai ver se está aberto, se tem como ver alguma coisa, né? Aproveitar o dia, né, para conhecer alguma coisa. A gente não viria mesmo, se não esquia, né? Então não é uma coisa que você faz numa viagem de 15 dias, né? Aprender a esquiar e esquiar de verdade. Ser proveitoso isso. O que a gente já fez antes foi brincar com um trenozinho. Tipo, as lojas todas aqui vendem trenó. Isso é legal. Tipo, isso você consegue fazer. É uma brincadeira segura, né? Não, é bem difícil de você se machucar, né? Não dá pra quebrar uma perna, um braço, né? Você já vai bem deitadinho ali no trenozinho e só escorrega só. E é bem mais divertido e proveitoso do que ficar tentando aprender a esquiar para uma vez na vida só numa viagem, né? Enfim, comentários à parte, é isso aí. Mas para quem quer, é isso aqui, tem bastante estrutura. Aqui onde a gente tá é onde fica a pista de bobsled.
E tem uma outra pista que a gente não entendeu, que é um trilhozinho. Que apesar de não estar com neve agora, eles estão fazendo testes. E vamos ver se passa algum testando agora, algum carrinho. E eu consigo filmar para vocês. Então, o que a gente conseguiu ver bastante foi que nesses momentos que antecedem aí a, né, a neve e tudo, o pessoal tá fazendo a manutenção, tá repondo os estoques das lanchonetes, das lojas, de tudo, né? Tem bastante coisa que chegou, tá empacotada, que eles estão arrumando, fazendo inventário, né? E tem muita gente trabalhando aqui, né? Na manutenção. Ó, tá descendo. Chegou um cara ali de carro e parou ali. Aí eu perguntei pra ele se ele sabia o preço. Se eu entendi direito, ele falou 55 dólares pela descida. É uma pista bem longa, né? Dá a volta tudo aqui atrás, né? Dá a volta atrás toda aqui. Desce lá. Mas eu achei meio caro. Aqui é a pista do biatlon. Tô vem descendo aqui, esquiando, né? Não é bem esquiando, né? É uma corrida mesmo, então ele usa bastante os sticks lá. E aí eles vêm, descem e tal, param ali naquela barreirinha primeira, deitam e atiram naquela, nos alvos lá atrás. Aí eu vou aproximar. Bem aqui. E aqui no complexo tem uma sala de estar, um lounge, e eles ficam passando vídeos aqui sobre os jogos que tem aqui, as atividades, né? Aí no vídeo eles estão mostrando o pessoal como o pessoal treina quando não está nevando, quais os equipamentos que eles usam para treinar quando não tem neve. Eles usam as rodinhas mesmo, a pista lá do cross country lá, ó. A ponte que eu mostrei agora. E lá onde eles param pra fazer a mira. Olha, os primeiros Jogos Olímpicos foi em 1932, ele falou? Não. Olha isso, gente. A roupa. Aqui todo esse espaço é um lounge que quem vem visitar para assistir os jogos, as competições, pode ficar aqui à vontade, né? Tem uma cafeteria ali, serve algumas refeições também. Tem uma lareira a gás aqui que enganou a gente achou que era de lenha, porque tem umas lenhas ali, mas a lenha não queima, ó. Aí tem um, bem ali tem um coisa de gás ali saindo. E a gente achando que era de lenha, né? E aí lá em cima tem mais mesa. Ah, tem as coisas antigas, com os originais, ó. Ah, é, os sticks antigos. Ó, pra, esse aqui é o esqui, né? Esse daqui é a, tipo a raquete que eles falam, né? Pra andar na neve, né? Pro pé não afundar. Esqui. Esse aqui acho que é tipo um trenozinho, tá parecendo, né? É o que parece. E aqui tem mais um lounge, ó. Ah, amor, dá pra ver a pista daqui, ó. Aqui é uma pista de treino do bobsled. Impulso aqui. Tá com gelo. E a gente já viu várias pessoas que vieram fazer caminhada, né, nas trilhas. Daí eles param aqui pra comprar os bastões, né? Pra fazer a trilha, né? Que ajuda a caminhar, né? Aquele bastãozinho.
Aqui a lareira já é digital. Aqui é uma placa antiga, ó, da pista. Mais sofás para galera que quiser descansar com vista para montanha ali, ó. Sofazinho. Aí. Daqui dá para ver a pista lá do biathlon lá, do cross country. E aqui tem uma maquetinha do bobsled. É grande, hein? A gente vai fazer um evento aqui que a gente achou de última hora. Tá tendo jogo de hóquei aqui das crianças. A gente viu a galera se movimentando aqui pro Centro Olímpico, na arena. A gente vai entrar junto aqui pra ver. Deixamos o carro ali. A gente tem até as 6 horas pra ficar lá. E é engraçado que cada um com um uniforme diferente, mano. A gente tá indo no seguindo o fluxo aqui. A gente nem sabe para onde a gente tá indo. Fomos pro hotel, jantamos e agora a gente tá voltando a pé lá na arena, que vai ter os jogos agora de noite, né? Já tá tendo o primeiro já. Mas vai ter a cada 40 minutos um, então a gente vai voltar lá. Vou mostrar para vocês as lojinhas que tem aqui na ruazinha principal, aqui de Lake Placid, tá? Como a gente está perto da fronteira com o Canadá, tem bastante coisa também que faz referência aqui, ó, ao Canadá. Ó, tem um cineminha ali na frente. Aqui é um banco. Uma sorveteria aqui. Agora as lojas já fecharam. As lojas fecham 6 horas. Aí fica só aberto os restaurantes, né? Ficam abertos. Ó, o cinema é bem estilinho antigo americano, né? O nome dos filmes ali, né? No letreiro. Letreiro manual, né? Que eles mesmos botam as letrinhas. E restaurante. É uma lojinha de doce. Uma loja só de decoração natalina. Aqui já tá fechado, mas algumas lojas, mesmo depois de fechado, eles mantêm acesas as luzes, ó. Já tá com a placa de closed ali e o open tá apagado. Tem muita coisa relacionada com os esportes de inverno, né? Com os esportes olímpicos. Tem bastante coisa de roupa de inverno agora, né? Mas os preços não estão muito bons, não, gente. Precinho caro, viu? Se vocês quiserem preço barato, não tem jeito. Tem que ir até o outlet mesmo ou ir nas lojas da Ross Dress for Less, na Burlington tem muito casaco de frio, muita roupa de neve. Na Marshalls também tem um pouco de roupa. Jeans, na Burlington tem muita calça jeans leves, as outras marcas aqui dos Estados Unidos.
nessas lojas vão encontrar um preço bom. Agora, nas lojas oficiais mesmo das marcas, esquece. Vai ser o preço mais baixo que eles estão praticando. Numa calça é $50, num casaco de frio assim que nem esse é 100, de 100 para cima, de 120 para cima. Aqui a gente está ainda na rua principal, quero mostrar para vocês. Aqui é um bolsão de estacionamento e aqui já tem um banheiro público, masculino e feminino, né? E aqui é um bolsão de estacionamento que está do lado da arena. Isso é bem comum, né? Nos parques, nas cidadezinhas, ter banheiro público. Isso é questão de urbanismo, né? Conforto urbano para a população. Viram aí, né? Conceito de resort. O nosso hotelzinho que tem uma piscina que só funciona no verão. $125 a diária. Sem café da manhã. Aqui com essa piscina aquecida aqui. Galera se jogando lá. Quanto vocês acham que deve ser?